Eu sou Gerard Ereissati. Essa casa foi construída pelos meus pais, Rosita e Gerard Ereissati, em meados da década de 70. Aqui eu, meus irmãos e minhas irmãs, Flávio, Márcia, Fátima e Maria José, passamos grande parte da nossa adolescência e o início da nossa vida adulta. Meus pais moraram nessa casa durante o resto de suas vidas e meu irmão Flávio até hoje mora aqui. Eu sou o Flávio, o filho mais novo da família toda, e é quem o atual morador da casa, quem sou eu que estou morando aqui na casa ainda. É como a família da gente era de esportista, meu pai praticava basquete e eu também, aí o papai me presenteou com uma quadra de basquete aqui atrás. E a turma vinha tomar banho de piscina aqui e atrás a gente jogava basquete no fim de semana. Essa casa sempre foi o ponto de encontro da família. Não só da nossa família nuclear, mas da nossa família expandida. A família do meu pai era muito grande, meu pai tinha muitos irmãos, muitos sobrinhos, e a casa era o ponto de encontro de todos. A casa foi construída e projetada pelo meu tio, Pedro Natale Rossi, que também frequentava muito essas reuniões familiares. E temos muitas lembranças dessas reuniões e de nossos encontros nesse local. O Pedro Natale Rossi era engenheiro de formação, mas sempre teve muita vocação para criar, para desenhar. Eu sou Marilena e ela andava com moto. Sou irmã do Pedro e da Rosita. Ele era uma pessoa, ele é desde pequeno que ele era uma pessoa muito inteligente. Ele tinha um de arquiteto mesmo, de engenheiro. Ele gostava. Ele, quando era pequeno, ele construía aquelas casinhas. E na época Fortaleza não tinha curso de arquitetura. Então ele formou-se em engenharia e começou a projetar casas para colocar no mercado, para venda, né? E essas casas tinham uma aceitação muito grande do público. E com isso ele foi requisitado para projetar casas sob medida para muitas pessoas aqui da cidade. Essa casa, por exemplo, da Avenida Dom Luiz, ela é o que a gente classificaria como um estilo brutalista, ou seja, bastante evidente, que é o uso do material, da estrutura, o material estrutural, de forma exposta, no caso ali o concreto, né? Formando uma linguagem conhecida internacionalmente como brutalismo. Não que a casa seja brutal, na verdade é uma casa bastante bonita, uma casa que chama bastante atenção, inclusive também pelo uso do vitral. Ele se anuncia, ele é bastante proeminente na casa. Bom, essa casa do Pedro Rossi, construída na década de 70, é um exemplar muito significativo da forma do fazer arquitetônico daquele período na cidade, no Ceará. A gente pode ler a casa como bem representativa, bem significativa dessa tentativa de contextualizar, de incorporar elementos naturais na planta e na arquitetura da casa. Incorporar, por exemplo, a iluminação natural, a presença também de vegetação, né, como a gente tem, por exemplo, na área da piscina. Na verdade, faz parte do mesmo espírito de construção da construção civil naquele período. Combinava técnicas modernas com técnicas mais antigas, né? E materiais de tecnologia com materiais rústicos. E dessa combinação nasceu assim o que se pode chamar de estilo do Pedro Natale Rossi. O uso do concreto aparente, ao mesmo tempo do uso das alvenarias de pedra lajeada, como a gente chama. O uso no piso dessa cerâmica artesanal azul, que é muito bonita, muito original,
fabricada aqui na periferia de Fortaleza, na época, numa olaria que existia lá no bairro do Siqueira. E essa mistura que torna a coisa muito interessante. Ele usa esse vitral, né, que está aqui ao meu fundo, nesse desenho geométrico muito de linhas muito puras, né? E ao mesmo tempo nós temos painéis de azulejo pintados com linhas quase que naturalistas pelo Sergei, cuja carreira foi muito ligada à carreira do Pedro Natale Rossi. Essa construção foi feita sob medida para a família, projetada pelo Pedro Natale Rossi, como eu já falei, e minha mãe acompanhou passo a passo a construção da casa. Ela vinha aqui toda semana, acompanhava toda a chegada de materiais, acompanhava de perto as especificações, o que ia ser feito. E nós nos mudamos para cá no final de 1974, entre o Natal e o Ano Novo de 1974, foi feita a mudança. Nós moramos aqui até nos casarmos e mudarmos de casa. Essa casa foi uma realização dos meus pais e foi onde o tio Pedro realmente firmou o estilo dele, né? Foi mais ou menos a época em que ele decidiu, eu gosto disso, eu vou fazer isso, dessa forma. E também ela representa a parceria entre o tio Pedro e o Sergei, que foi muito, muito intensa, né? Realmente essa casa é permeada de obras do Sergei de Castro. Nós temos a piscina que ele pintou, que pintar uma piscina como essa hoje em dia eu acho que é quase, né, impossível, porque é muito trabalho braçal. E ele fez com muito carinho. Tem os painéis que são pintados nas paredes, tem o da sala de jantar, tem o banheiro. E tem o painel que está no teto, que era do apartamento do tio Pedro no Rio de Janeiro. Que aí a mamãe ficou com medo de deixar lá e acontecer alguma coisa, estragar, e trouxe para cá. Esse quadro, por exemplo, é uma foto do tio Pedro, um retrato do tio Pedro, né? E foi o Sergei que pintou. Todos esses quadros são artes do Sergei de Castro. Esses outros quadros também, olha, pra gente é a nossa história, né? É a construção da nossa história, da história da família. Em 1975, foi feita uma produção cinematográfica aqui em Fortaleza, chamado Homem de Papel. E esse filme foi produzido através do Grupo Edson Queiroz, ajudou na produção do filme, né? O diretor era o Carlos Coimbra, e eles procuravam locações interessantes em Fortaleza. Então, a casa foi escolhida como uma das locações, juntamente com o restaurante Sandras. Desculpa, senhor. Que isso, hein? Desculpe. Não pode deixar o apanho. Olha. E nós vivenciamos aqui um período muito interessante da produção do filme, com a presença dos artistas aqui na casa. Durante uns 15 dias, a casa passou, assim, mudou de local de moradia para set de filmagem. Bom, eu sou Márcia, sou a quarta filha da Rosita, né? E eu vim morar aqui nessa casa com mais ou menos 10 anos de idade. E essa casa aqui representou, assim, entre o final da minha infância e o início da minha adolescência. As lembranças são as melhores possíveis dessa casa, né? Sempre tinha almoço, dia de domingo, com toda a família reunida. Vinham primos, vinham tios, vinham
amigos, né? E era um dia de festa, realmente, sempre dia de domingo. E durante a semana, meus irmãos sempre traziam amigos também, que se reuniam muito aqui. Essa é minha filha Raíssa, ela é formada em arquitetura. Assim, ela sempre admirou muito de brincadeira, né, a casa. Mas agora ela já vê com outros olhos a casa. A casa é uma grande arte do Sergei também, né? Então, eles começavam achando... Igual a como a gente cresceu, a gente achava tudo normal, os quadros todos normais. Depois a gente foi vendo o quão diferente. E depois eu fui percebendo as épocas que foram passando e que o Sergei foi mudando a forma dele de fazer arte. E você, assim, você olha para a pintura de Sergei, aí você olha 1974, 72. As várias fases, né, dele? Então, assim, ele foi, e ele foi mudando junto com o tempo. O que seria o tio Pedro hoje? Se não tivesse acontecido o que aconteceu com ele, que eu passei minha vida escutando, foi o brilho que ele tinha, o... glamour. Exatamente. Todas as pessoas falam que ele era, além de lindo, né? Ele era muito glamouroso, ele era muito simpático. Educado. Então, educado, né? Então, ele recebia muito bem. A casa dele era assim, todo mundo gostava demais de nas festas na casa dele. Festas que ele fazia. Então, ele era uma pessoa muito querida. Então, ele deixou muita saudade quando ele se foi. Eu já estou acostumada, mas porque eu fui criada. Então, assim, tem vários lugares da casa que, se eu olhar, eu me emociono. Tem coisas que, assim, não dá nem para explicar. O banco que a minha avó sentava e tocava piano me deixa super emocionada. E eu, quando era criança, a minha prima Júlia, que também é formada em arquitetura, ela fez muita aula de piano aqui. Então, a gente ficava, e era a minha avó sentada do lado dela, brigando com ela. A vovó era dura, brigando com ela para ela aprender a tocar piano, tentando. E eu via muito isso, né? A gente brincava, se escondia, a vovó não deixava a gente... O piano era intocável. Hoje em dia, eu paro, toda vida que eu vejo uma casa e eu acho que seja, assim, parecida com as coisas de Pedro, parecida com as coisas que ele fazia, porque, assim, a gente tem muito desenho, muito croquis dele. Então eu fico, é do tio Pedro? Não é do tio Pedro essa casa? Meu Deus, parece as coisas do tio Pedro. Então, ele se tornou meio que, até na minha faculdade, ele chegou a ser citado por um professor como um dos maiores. Ele era formado em engenharia, uhum, né? E ele foi citado como arquiteto. Até hoje, assim, eu faço, trago amigos, faço festa aqui, e todo mundo acha isso aqui incrível. Uma história que eu escutei quando, logo quando a vovó faleceu, foi... uma pessoa chegou no meu, assim, uma das pessoas que estava no velório e tudo, falou: não deixe essa casa morrer. Foi até a tia Salete. Ela falou: não deixe essa casa morrer, porque eu lembro da Rosita, junto com o Pedro, fazendo tijolo por tijolo da casa, montando detalhe por detalhe do que eles queriam
E ela queria que fosse a casa que o irmão dela tinha planejado. Ela queria que nada saísse diferente do que ele tinha planejado. Pra gente é... Nós todos achamos uma ideia maravilhosa quando o Flávio decidiu ficar morando aqui na casa, conservando, morando. Ah, eu pretendo morar aqui até quando Deus quiser.